je suis tombé sur une vidéo du plus grand chibre du monde, les gars. Vous avez déjà vu le plus grand chibre du monde, les gars? Je vais vous montrer ça en exclusivité mondiale. Regardez-moi ça. Une bite atroce. Um homem mexicano de 55 anos revelou recentemente como ter o maior pé do mundo pode ser considerado um verdadeiro inferno e fazer com que sua vida seja completamente limitada. Estão se questionando o motivo, segundo informações compartilhadas. Esquivel contou que ter o pé com 48 centímetros lhe dificulta realizar diversas coisas em sua rotina, como fazer movimentos específicos, caminhar tranquilamente ou até mesmo se agachar. Diante de tais limitações, o mexicano... Regardez-moi ça au ralenti, les gars. Homem com o maior pé do mundo revela que sua vida é um inferno. Roberto Esquivel Cabrera, um homem mexicano de 55 anos, revelou recentemente como ter o maior pé do mundo pode ser considerado um verdadeiro inferno e fazer com que sua vida seja completamente limitada. Aos que estão se questionando o motivo. Para não se machucar e para poder fazer e ter filhos, disse. 42 centímetros, le mec. Regarde, ele pôs sur la table, en détente. Ça magnifique, velho. Oh, les gars, magnifique, j'ai même pas fait gaffe. Atroce. Oh là là, regardez-moi ce gourdinasse. Incroyable. Eh, 1,2 kg de pipe, les gars. Il pèse 1,2 kg, les gars, je vous promets. 1,2 kg, les gars, magnifique. Enfin bref, c'est une anecdote. J'ai trouvé ça où? C'est un pote qui me l'a envoyé sur TikTok, les gars, c'était atroce.